1.843.000... 735. 735 votos. Mas é culpa do meu pai, tá? É culpa do meu pai. Se não fosse o trabalho dele, certamente... E eu tenho humildade para reconhecer isso. Às vezes, no debate, o pessoal faz chacota, outros deputados falam, mas eu tô eleito aqui, não foi graças ao meu papai, não. Eu falo, foi graças ao meu pai, sim. Que não é um maconheiro, não é um cheirador, que trabalha, que não tá metido em corrupção e que foi eleito presidente sem nem US$ 1 milhão. Então é motivo de muita honra, sim, claro, satisfação. Claro. Tanto é que se tornou presidente. Sim. E, aliás, os bolsonaros estão na crista da onda, porque todos foram eleitos, né? Sim, sim. O Flávio mais votado senador também do Rio de Janeiro. Claro. O Carlos foi o vereador mais votado já nas últimas eleições. E se for ver por aí, eu tive maior... Nem sabia. Em São Paulo, Paulo, já que a gente está aqui à vontade, no clima tranquilo, em São Paulo eu tive mais votos em São Paulo do que o Boulos para presidente, do que o Henrique Meirelles, do que a Marina Silva. Isso dói. Ah, ele... Muita gente. Eles têm que voltar para a escola lá.